Fala, meu amigo e minha amiga Tupiniquim, está no ar mais um programa do Território Tupiniquim e hoje nós vamos levar para você os melhores momentos do X1 Combat ou X1 Combat, evento realizado no último sábado no Centro de Treinamentos Team Maori. O evento contou com 49 lutas ao todo, sendo com base de Muay Thai, boxe e MMA profissional e amador. Além de um show de lutas e muita organização, o evento contou com a participação dos atletas do UFC Norma Dumont e Rodrigo Zé Colmeia, ele que venceu recentemente no The Contender Series e assinou o contrato com o UFC. E ainda teve a presença de um dos grandes treinadores do Ultimate, Eric Albarracin. E antes de começar o programa, não se esqueça de seguir o Território Tupiniquim no YouTube. Dá um like no vídeo também, que é muito importante pra gente. Obrigadão, Marcelo. Agora o boné da Team Reis. Manda aí, produção. Ó, esse boné também ficou bonitão. Não mexe, não. Valeu, Brunão. Ó como é que o boné ficou bonito. Vou usar ele também. E agora vamos para os melhores momentos do X1 Combate, das lutas de boxe e Muay Thai. E agora sim, vamos para o primeiro combate de MMA do programa de hoje. E em combate até 61kg de MMA amador, o Vitor Estevam venceu por nocaute técnico. O Iago Machado ainda no primeiro round. Thank you.
Quem já acompanha o território do Tupiniquim está acostumado com os nocautes do Maicon Pitbull. Mas no X1 Combat, ele surpreendeu a todos e conquistou a vitória por finalização ao vencer o Sagat ainda no primeiro round. E agora vamos para os combates profissionais de MMA do X1 Combat. E mais uma vez a Tainá Lamonier, especialista no Muay Thai, venceu por finalização. No combate contra Raquel Santiago, a Tainá venceu por finalização ainda no primeiro round da luta. Com o triunfo, a Tainá soma a segunda vitória por finalização no MMA profissional. E o clima esquentou durante a encarada para o co-main event do X1 Combat entre Patrício Tiradentes e Wagner Reis. E o combate terminou no segundo round com a vitória por finalização de Tiradentes, que com o triunfo soma a quinta vitória na carreira e mantém a invencibilidade no MMA profissional. O Banflo, a vitória do Core Vermelho, Patrício Tiradentes. E na luta principal do evento, João Oliveira venceu por nocaute técnico Robert Peter. A vitória começou com um belo diretaço certeiro de João, que liquidou a fatura no Ground and Pound. O X1 Combat pode acompanhar todas as lutas em breve em nosso canal do YouTube e pode ver as lutas também na nossa página do Facebook. E neste sábado nós temos a 10ª edição do FT Fight Championship, evento que vai ter lutas de Muay Thai, Submission e MMA. E na luta principal de MMA da noite, Cristiano Bones encara Arthur de Barros. Bones, que teve a sequência de 4 vitórias quebrada após perder para o ex-UFC Carlo Prater. O combate promete ser emocionante e termina com nocaute ou finalização. Ainda temos Yuri Samurai contra Rafael José e a luta principal de Muay Thai entre Jack Medeiros contra o Tigrão. E eu encontrei o Jack no X1 Combat e ele prometeu que vai nocautear o Tigrão. Então,
Semana que vem nós vamos ter mais nocautes para você acompanhar do FT Fight Championship 10. E ainda no sábado nós vamos ter a primeira edição do Brutus Muay Thai Combat. Vamos agora conferir como que foi a pesagem para o evento. Almoço disponível para os atletas na fábrica. Vamos lá. Fechar os eventos do programa e do fim de semana. No domingo nós temos a primeira edição do B-Box Fight, evento que só vai ter luta de boxe, como já diz o nome. E também nós vamos ter em Betim a segunda etapa da Copa Minas Gerais de Jiu-Jitsu. E você acompanha tudo aqui no seu portal de lutas do território Tupiniquim. É só, encerramos mais um programa do Território Tupiniquim. Amanhã nos encontramos no FT Fight Championship 10,
ou no Brutus Muay Thai Combat. E no domingo espero vocês no P-Box Fight ou na segunda etapa da Copa Minas Gerais de Jiu-Jitsu. De qualquer forma, você acompanha tudo aqui no Território Tupiniquim a partir de semana que vem. Um forte abraço e até mais!